caminho. Vais ver que não sou só preciso pernas para andar, também a motivação. Não ouças o que dizem, segue aquilo que sentes, porque aquilo que sentes é mais do que te dão se tu olhares para o caminho. Vais ver que não sou só preciso pernas para andar, também a motivação.